Andy. Cara, ele tá no baixo. Muito bom, hein? Muito bom, Andy. Que você? Very strong. Lima Zulu 1, Mike Sierra, Lima Zulu 1. Aí. Bugária. Me deu 569, 569. Tá bom. Rumen. Thank you.
Tem alguém me chamando aqui. Eu vou botar ele, chamar ele pra cima. Olha como é que chama. Mas nem vou ficar aqui que o cara... Está bom de DX hoje. Esse já é um argentino. Holanda chamando. Em 15 é o tempo todo gente chamando, por isso que é legal. É Mike no final. Dinamarca. Jomar. Agora anotar esses três que eu fiz contato. Primeiro foi Sierra Mike 1, Índia Romeu Serra. Tá tudo com esse mesmo horário, foi tudo rápido, né? Oscar Zulu 1, Juliette, Hotel Mike. Esse aí, botar o nome dele. Jomar. Jomar. O outro que eu fiz foi o Lima Zulu 1, Mike Sierra. Falou o nome dele, Runem. Runem. Pronto, aí já tô logando eles todos. Né, tá tudo aqui já. Três contatos que eu já fiz aqui. Rodando. Aí chamando sozinho, ninguém vem. Daqui a pouco eu vou lá em Fonia. Fazer mais um aqui, vou lá em Fonia. Acho que eu vou dar uma chamada. Dar uma chamada aqui, sabe? Só pra ver se pinta alguém.